Cusco não mexe no meu celular. Gente, estreou Power Rangers o filme. Cusco, não! Voltando aqui. Cusco, eu vou te colocar na cama e não adianta reclamar depois. Bagunceiros, tudo certo com vocês? Não sei vocês, mas eu sou muito fã de Power Rangers. Não é tipo assim, ai, eu adorava assistir Power Rangers na minha infância. Não. Eu ainda gosto desse tipo de Power Rangers. Eu gostaria de não comentar sobre isso. Meu cachorro tá nesse momento transando com uma almofada. Será que tu pode parar um minuto? Diz oi pra câmera. Meu Deus do céu, por que que tu é tão grande? Diz oi. Dá beijo. Não? Então tá. O vídeo de hoje é sobre o filme, como eu tô muito ansiosa. E cara, Power Ranger amarela vai ser... Quê? Quê? Ah, ela gosta de chafasca. Mais um dia triste, me pego outra... Primeira temporada dos Power Rangers estreou em 1993, eu nem tinha nascido ainda. Dizem que vai ter os mesmos personagens no filme, né? Tem spoilers que o Tommy, sabe aquele que tocava flautinha? Tocava flautinha e viu o Megazord? Pois é, dizem que ele vai aparecer no filme, eu não sei ainda. Se ele aparecer, não precisa de mais nada esse ano. Nada! Power Ranger que eu me apaixonei, assim, perdidamente, foi em 1998 que teve o Power Rangers no espaço. Aquilo era novela mexicana. Tinha umas treta ali no meio. Sensacional! Por exemplo, o Ranger Vermelho, que era o Andrew, ele descobriu que a Astronema, que era a mulher lá do mal que fazia os monstros aparecer, era a irmã perdida dele, que ele achava que ela tinha, sei lá, tinha morrido e tal. Aí descobriu que ela tava viva, que ela tinha sido sequestrada e que dela veio do mal. Muito legal. Mas o mais importante do Power Ranger no espaço é o Power Ranger prata. Por quê? Porque ele sempre chegava quando a treta ficava pesada. Ninguém conseguia mais matar nada, tava tudo fundo. Chegava quem? O Zane. Zane? Yes. Zane, I can't believe it. That was great. Sim, sexy, né? Zane. Foi minha primeira paixão, definitivamente. O momento que eu descobri que eu tinha vontade de beijar na boca, o sexo indo muito cedo. Na verdade, eu não sei se eu queria ser o Zane ou se eu queria pegar o Zane. Quando eu tava na escolinha, a gente brincava muito, né? Bonequinho e tal. O meu negócio era... As Barbie que eu tinha, fazia elas lutar entre si. Lutavam pra ver quem que ficava com quem. Eu durava uma treta desde pequena. Aí nessa época que eu tava no prézinho, eu tinha um grupo de amiguinhos que a gente adorava Power Rangers e a gente tinha vários dos bonequinhos. Eu lembro que o meu colega, ele conseguiu todos os Power Rangers do espaço. A gente começou a brincar. Tu vai ser esse, tu vai ser aquele. Chegou na minha vez. A Ana Júlia vai ser a Ranger Rosa. Eu! Agora eu sou o Zane, maluco, tá? Aí o que que aconteceu? Eu me incomodei um pouquinho, fiquei um pouquinho alterada e dei um soco no menino. O nariz dele sangrou. Tá? Liga pra mãe. Poxa, o que que aconteceu, né? Olá, tudo bem? Dona Sônia, a gente chamou você porque nós estamos com um pequeno problema. O que que aconteceu agora? Então, eu não soube muito bem entender qual o motivo, né, do atentado, né? Ai, que horror. Fazia 2 dias que ela não dava soco em ninguém. Eu pedi pra ela me explicar e eu anotei aqui no papel. Eu vou tentar explicar pra senhora. Não sou obrigada a ser uma Ranger Rosa, porque a Ranger Rosa não tem um Megazord só pra ela. Vai tomar no... Ah, entendo. Megazord, eu não sei, eu acho que é preocupante. Ana Júlia, o que que é essa merda desse Megazord? O mais legal é que quem mandava na porra toda lá no negócio do mal era sempre uma mulher. Ela sempre tinha uma peruca bem zoada, né? Todo mundo via, cara, aquilo é uma peruca, era muito zoado. E nos planos dela, ela sempre tinha uns carinha lá, uns monstrinhos que eram subordinado dela, que tinha que fazer tudo que ela mandava. Ela inventava uns monstros assim, bem louco. Ah, agora eu quero fazer um monstro que joga tomates nas pessoas. E uns monstros assim, muito estranhos. Sempre acontecia a mesma coisa. Os Power Rangers iam lá, daí eles matavam os monstros, daí eles cresciam. Aí tinha que chamar o Megazord. A gente assiste igual. Já pararam pra pensar, se os Power Rangers fossem brasileiros, eu imagino que o Zordon, aquele que dá o poder pra todo mundo, seria o Catra. Zordon! Quê? Que há? Que foi? Ah, tá me olhando por quê? Quer me dar? Tá me olhando por quê? Quer me dar? Tô com a piada na ponta do cu. Rangers, vocês estão prontos? É hora de... Tchu! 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 Se você...
você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, não deixa de se inscrever, porque é muito importante pra mim. Se você ainda não conferiu o meu último videoclipe, ele tá aqui na descrição desse vídeo. Tem também na descrição desse vídeo o canal do Mega Power Brasil, que é muito legal, tem tudo sobre Power Rangers. E sim, eu assisto, se você não assiste, o problema é seu. Aproveita pra me seguir em todas as redes sociais e me segue no Snapchat, porque eu vou postar meu estado emocional depois que eu assisti Power Rangers. Então, acho que vale a pena ver. Talvez sim, não sei. Beijo, tchau.